A falta de segurança em Águas Lindas de Goiás tem tirado o sono dos moradores do Jardim Pérola 2. Segundo eles, o número de assaltos tem causado medo. Muitos já foram vítimas até mesmo na porta de casa. Eles cobram mais segurança para o bairro. Já foi abordada duas vezes, minha filha assaltada duas vezes. Nossa vizinha que mudou daqui recentemente foi assaltada aqui na esquina. Ou seja, sair de casa é complicado. Sair de casa é complicado, principalmente à noite, cedinho também. Né? A gente tem que andar olhando para os lados e é terrível. A segurança está terrível. A segurança, muito pouca, viu? É só no caso mesmo de urgência, quando já tá caído no chão, né? Então, não tem segurança, mesmo aqui em Águas Lindas, não tem segurança, mesmo que a gente possamos falar assim, possamos contar com o policiamento aqui em Águas Lindas. A senhora que é comerciante, fica com medo? Fico. Tanto é que você vê que meu salão, ele tem grade, né? É com grade. E aí fica nessa situação. Foi assaltada 3 vezes, a quarta não tô arriscando, fico só dentro de casa. Escureceu? Escureceu, não saio mais. Falta policiamento. É só policiamento mesmo, assim, segurança mesmo, sabe? Mas é difícil. Só Deus. Espera que isso um dia, né, possa chegar uma mudança completa aqui no bairro onde você mora? Espero mesmo que o governo, assim, tome providências.